Here we go, amigos. Bem-vindos, Ricardo Toge na área. Sessão de fundo tocando aqui só as músicas dos anos 80, like, sei lá, de que ano que é, 1900 Guaraná com rolha. Então, minha namorada tá aqui do meu lado, a gente tá narrando o vídeo, ou melhor, eu estou narrando o vídeo e ela tá com os comentários meio idiotas de fundo, né? Fica dando risada aí. Enfim, hoje eu joguei uma OU, Battle contra Bahia. O cara tem um nick de Bahia, amor. Que nick estranho. Pode comentar, é até bom que você interage comigo aqui. Enfim, bobão. Ah, você ficou me chamando de bobão no meio do vídeo. Enfim, eu joguei contra a Bahia, ou o Bato, né? Peguei o time de Sunny Day, ele jogou umas coisas doidas da vida, né? Ele chamou eu lá no MSN, ah, Ricardo, vamos jogar uma batalha aí pro canal, pá. Falei, não, beleza, então a gente vai jogar uma batalha pro canal. E, eu, cara, é legal, tô com a minha namorada aqui, então ela vai falar umas besteiras também, né? Já aproveitando que ela tá aqui enchendo o saco. Então, enchendo saco. Lógico que você tá enchendo saco, amor. Tá. Enfim, começou com o Infernape, macaquinho de fogo estranho. Tá vendo aqui, ó? Macaquinho de fogo. É, eu vi. Eu comecei com o Ninetales, né? Pra colocar o sol na arena e tal, porque... Obviamente precisava do sol, pra, já que a estratégia era baseada em bichos que ficam mais rápidos embaixo do sol, né? Ele colocou aí Infernape, eu imaginei mesmo que ele ia vir com Fake Out, né? Que era pra mim deixar sem atacar no primeiro turno. Então eu coloquei o meu Dolphin, que, eu acreditei que ia recuperar o HP todinho, mas ficou faltando 10, né? Porcaria. Aí ele jogou aí, eu dei um turn, fiquei com medo dele jogar as Stealth Rocks e tal, pensando que era um bicho do tipo... Que tinha Fox Sash equipado de item, ou coisa do gênero. Ele deu um turn e colocou aí o Rotom do tipo Wash, né? Que é essa lavadora aí. Aí, amor, vou comprar uma dessa quando nós casar. É, sonha, viu? Pode comprar uma de verdade. Oxi! Sonha. Compra. Eu vou lavar. Então. Aí ele colocou aí o Rotom, deu um trick. Fuck, trick! Deu um trick pra passar aí a Choice. Eu fiquei com medo mesmo de vir um trick, mas eu falei, prefiro que ele dê um trick no Dolphin do que ele dar um trick na Blissey, né? Que eu tava com Blissey no time. E, se ele trickasse minha Blissey, ia ter problemas. Enfim, eu joguei as pedrinhas voadoras, que é as pedrinhas loucas, né? E troquei o Dolphin pro LOL. Gostei desse nick, cara. Eu coloquei São Paulo no viadinho, o nome do... Ah, eu sei aquele velho. Nossa. Eu coloquei o nome de São Paulo no viadinho. Tipo, me desculpem, São Paulinos e tal, mas tem tudo a ver. Enfim, ele deu aí o Volt Switch e tal pra colocar aí um bicho pra matar. E imaginei mesmo que ia vir o Sizer, então só coloquei mesmo pra ele aguentar o golpe. Né? Porque, enquanto esse Sizer estivesse vivo, eu não ia poder fazer sweep no time. Porque, o Sizer é muito chato. Aí ele acabou aí dando o turn e tal. Odeio estratégia de Volt Turn, simplesmente porque essa porcaria irrita, né? Você ficar batendo e trocando, coisa de bicha, sei lá. Qualquer... Aí eu coloquei o Ninetales, né, pra poder resistir o Volt Turn e tal. Ele colocou o Latios, aí ia ser um problema porque tinha Dracomitor, e o Dracomitor poderia me matar em um hit, né? Fiquei meio em dúvida em relação a Overheat e eu tentar um Safeguard, eu tentar um Wisp, ele tentou predicar eu aí um Switch pro Dolphin, pra algum bicho. Deu um Ice Beam, eu nunca vi Latios com Ice Beam, cara, nunca vi mesmo, geralmente os Latios tem golpe do tipo dragão, esses Latios com Ice Beam é meio estranho. Eu pensei que ele ia colocar aí alguém predicando também, então queimei, né, deu o Wisp, tava prestes a sacrificar na Nintendo, mas já que ele tentou aí predicar... Aí eu dei aí um Wisp. Cara, tá tocando músicas da época do 1900 Guaraná com rolha. Aí eu acabei trocando, né? Ele acabou aí trocando e eu... Também, né? Porque, tava com Life Orb. E eu fiquei com medo de levar aí um Dracomitor ou coisa do gênero. Eu coloquei a minha gorda, safada. Também conhecida como Blissey, né? Porque as gordas safadas são gordas safadas. Com todo respeito, amor. Aí eu dei aí um Volt Switch e tal. Pra trocar, né? Vendo que não tinha nada que fazer, já que a Blissey é uma gorda muito defensiva, tem 405 de especial defesa e... Eu tinha que fazer alguma coisa. Cara, tocando Alexandre Pires de fundo? Ninguém merece, mano. Alexandre Pires de fundo, cara. Enfim. Ele jogou aí o macaquinho, deu um Seismic Toss, porque a ideia era pegar o Sizer ou o Infernape. Me pegando o Infernape aí com o Seismic Toss e tal. E, tive que trocar, né, pro Ninetales pra sacrifício, já que, eu não ia aguentar o Close Combat e o Turn. Que bom, ele deu um Turn, cara, que bom que ele deu um Turn. Ele deu um Turn aí pra resistir. Bahia é um cara bem estrategista, mano, com o nick de Bahia. É um moleque bem estrategista e tal. Acabou aí jogando o Hydreigon. Cara, eu adoro esse dragão é da hora, né, mano? Três cabeças e tal. Pretão. Não.
Não achou da hora? Que sacanagem, pô. Não. Hydreigon, pai, é uma hidra. Da hora isso. Aí eu tenho, acabei aí trocando pra Blissey pra aguentar o Dracomitter. Óbvio que ia vir Dracomitter. Só que low, ele deu surf no sol, cara. Por que no sol? O cara dá surf no sol e entra pra um Pokémon defensivo que, tipo, low, arranhou isso porque tava com life orb. Tipo, what the fuck? Arranhou, né? E acabou aí trocando, né? As vozes de fundo é o padrinho da Jéssica. Também. Também conversando aí, mas ignorem, gente. Ignorem. Acontece. Mas explica pro seu padrinho que eu tô narrando. Ele fala aí. É, eu tenho que narrar, porque tipo, é pro canal que eu posto lá. Entendeu? Também fica lá falando sozinho, guarda aí. Eu falei, você quer que ele tá lá no telefone? Não. Eu acabei aqui usando Toxic. Tô tentando narrar o vídeo aqui, mas fica difícil. É mais negócio esses comentários de fundo. Eu nem vou apagar essa narração, vai continuar aqui, porque a graça é dividir todo mundo. Deixa eu só ir pra lá, porque eu já vou usar o telefone, então eu vou pra cá. Não, vou. Agora eu vou pra cá. Enfim, vou mais pra cá pro fundo aqui. Tem um quarto muito louco aqui. Eu vou sentar nesse quarto aqui, se aqui ninguém me permite. Enfim, continuando aqui. Tava essa guerra de Blissey versus Deoxys, né? Que era pra matar eles aí com. Matar ele com suas mictoses e tal. Cara, o moleque usa Rock Helmet no Pokémon. Cara, eu não gosto de Deoxys exatamente porque Deoxys é muito rápido. E tipo, ultimamente ele tem me pegado muito com Taunt. Sabe, tem tipo dado Taunt e tem condenado as Blissey e verifico aí no recover, né? Porque LOL, ele queria me matar no recover. Cara, eu tô pegando uma calcinha. Enfim. É. Fiquei recuperando HP aí com Soft Boiled, obviamente e tal. Enquanto ele ficou aí tentando me estalear, né? Com Poison. Ou melhor, ele se estaleando com Poison e eu não tinha o que fazer também. E como gorda safada é um saco de matar, eu acabei colocando aí o Dolphin pra poder dar um hit, né? E também tirar essas Stealth Rocks do campo que iam atrapalhar o meu time. Exatamente porque meu time era baseado em fogo. E esse tipo de fogo acaba se fudendo pra Stealth Rocks, né? Então é complicado. Enfim, ele ficou no recover aí enquanto tava morrendo e morrendo muito, né? Pro Poison e tal, que tava atrapalhando. E tentou dar um Psychic aí e tal. Cara, a música ficou um pouco mais alta, eu nem sei se eu vou colocar áudio de fundo, eu nem vou colocar, vou deixar esse áudio tocando e tal, vou deixar essa batalha sem música de fundo, já que tem esse áudio de fundo pra ficar o áudio ambiente e tal, que é a narração engraçada e tal, e espero que vocês gostem do vídeo, enfim. Eu dei rápido spin, troquei pro Ninetales pra finalizar, pra, tipo, foi mais pro sacrifício, né? Pensei que ele ia dar aí um Psyche que ia acabar matando, só que ele tentou o recover, ele tava tentando, vamos dizer assim, usufruir melhor a Hawk Helmet, que era um item muito chato, né? É um item muito chato, eu também aconselho vocês usarem nos Pokémons, principalmente no Ferrothorn. Enfim, ele deu o recover aí, e eu tentei dar um overheat, só que fucking miss! E ele acabou me paralisando com Thunder Wave, né? E isso acabou sendo um problema um pouco maior, já que eu não ia ter um safe switch mais na frente do Scizor, né? E acabou me ferrando e tal. Porque quem não sabe, o Scizor dele era Choice Bender, como a maioria dos Scizors que aparecem nos meus vídeos, esse também era Choice Bender. Enfim, ele deu um Thunder Wave, paralisou aí o meu Ninetales e acabou morrendo aí pro Poison, né? Ele colocou o Scizor, óbvio, eu imaginei que havia um Super Power, ou um Bullet Punch, ou um Turn, ou coisa do gênero e tal. Principalmente um Super Power, só que ele deu um Turn, acreditando que ia matar, já que ele era Bender, né? E matou mesmo, ele deu o item e tal, né? O item, nossa, o golpe, ele deu o golpe pra trocar. E quem que ele colocou? Vamos ver. Ele colocou o fucking Rotom, o Rotom Wash, né? Aquela essa lavadora aí que a minha namorada falou que não quer que eu compre, que quer que eu compre uma original. Enfim, eu não tenho dinheiro nem pra comprar um pão, quando ela souber disso, vamos terminar o namoro. Eu coloquei aí o São Paulo, também conhecido como Salsbuck, né, que é esse viadinho e tal. Tentei levantar um Sword Dance, já que imaginei mesmo que ele ia querer ou dar um Volt Switch, ou o Hydro Pump não ia fazer nada, só que ele me pegou no conto do Vigário. Por quê? Porque eu esqueci que o Rotom carrega Hidden Power de fogo, né, por causa de Ferrothorns e coisas do gênero. Então eu dei um Hidden Power Fire na minha fusta. Oh, sobrou 42, ainda bem, né, que sobrou 42. Que eu fiquei com medo de ter me matado, já que ele ia ganhar bônus do Sol, né.
E deu aí o Horny Leech, né, pra poder... pra mim poder recuperar o meu HP e, tipo, quem sabe aguentar aí um Bullet Punch. Ainda pegou crítico, mas foi um crítico que... Ló, eu ia matar de um jeito ou de outro, então não ia ter problema, entendeu? Não ia ter problema, não. Eu... acabar aí matando ele. E ele colocou o Sizer aí pra matar com um Bullet Punch. Tipo, não deu pra usufruir muito bem do Sauce Buck, por causa que ele serve mais como um Late Sweeper, ou seja, ele serve mais como um bicho que serve pra finalizar os times, já que eu uso ele geralmente depois dos Priority e tal. Cara, e tocando o Alexandre Frota de fundo. Nossa, Alexandre Frota, Alexandre Pires, onde que girar Alexandre Frota, velho? O negócio é comigo com vocês. Enfim, ele jogou Latios aí, eu coloquei meu macaquinho, né, pra... tentar matar com Close Combat mais um Mac Punch, já que o meu Infernape era baseado em golpe físico e tal, e quem sabe com um Hit Burn acabava matando ele aí e tal. Então, deu um Close Combat e em seguida morreu aí pro Burn, né? E tchau, Latios, não sobrou mais nada de você, mais nada mesmo. Enfim, coloquei aí o Sizer. Cara, ele colocou o Sizer, eu fico me confundindo por causa dessa música de fundo que tá tocando, que é horrível. Mas tipo, eu vou deixar pra vocês verem como eu tô sendo natural nos vídeos e também pra gente dar risada, né? Porque a graça é dar risada nesses vídeos. Aí ele deu bullet punch, continuei com o Fernay, porque logo não tinha mais o que fazer, né? Era mais matar logo com Close Combat essa porcaria e... né? E pronto, ia ser eu poder usar outros bichos e tal. Cara, o Fernay é muito bom. Desde que eu me conheço por metagame de quarta gen, Infernape é maravilhoso, enfim. Aí ele colocou o Infernape dele. Obviamente, pensei em ir pra dar um fake out, né? Então, era a hora de um switch pro Dolphin, né? Pra poder... Nossa, falei Dolphin. Era um switch pro Slowbro, né? Porque, LOL, não tinha mais o que fazer. Ele deu aí um fake out, né? Pra poder aí me deixar flinch. E também pra matar, já que eu tava com dois drops de defesa, ele ia me matar aí com o fake out. Aí deu o fake out e um turn, óbvio. Pra colocar aí alguém pra resistir ao golpe que eu ia usar, que provavelmente era o Ice Beam, predicando que o Hydreigon ia vir, já que ele só tinha o Hydreigon e o Infernape. Então, obviamente, eu dei o Ice Beam na fuça dele. Um bom predict, né, já que eu carrego o Slowbro. Pra time de Sunny, eu gosto de Slowbro sem Scald, exatamente porque Scald fica com poder baixo, né? Então você usa ele com Fire Blast, Psy e Ice Beam, ele fica perfeito, né? Pra você, pra um time de Sunny dele. Eu gosto demais esse poker, apesar de ser muito chato de derrubar. Enfim, ele colocou o Hydreigon, eu coloquei o Dolphin já pra morrer mesmo, pra que eu pudesse entrar depois com o Slowbro e pudesse matar o Infernape com o Psy, que já sabia que esse Hydreigon era do tipo Life Orb. Então, LOL. Ele deu aí o Dark Pulse e acabou morrendo aí pro próprio dano do recoil da Life Orb. E não sobrou mais nada. Como vocês veem aí, não tem como duvidar. Cara, que lixo de música. Lixo, lixo, lixo. Eu gostaria de colocar um rock de fundo, mas vai ficar tocando essas coisas de fundo, então não vai dar muito certo. E o último dele era o Infernape, que acabou aí dando o Flayed Blades, que LOL, não sobrou muito, né? Não deve ter tirado 100 de HP. Tirou sim, ó, tirou até 130 de HP. Ele deu Flame Blitz por causa do bônus do Sunny e eu matei ele com Psychic. E assim... Que tenso, cara, essa música de fundo. Good game, senhor Bahia. Espero que vocês tenham gostado do jogo, da minha narração, dos comentários de fundo, da conversa que eu tive com o padrinho, da minha namorada, com a minha namorada falando, com todo mundo. A graça foi fazer um vídeo comentando em família, assim mesmo e tal. Se você não gostou, foda-se, dá um negativo aí, já era, ninguém liga. Tipo, eu tentei ser engraçado e tal. Mais uma vez falando, se vocês quiserem participar do canal do Bahia, o Bahia posta batalhas também. O Tainan, né, que é o nome dele, ele posta batalhas também. O link vai estar na descrição do vídeo. Não deixem de comentar no meu canal, não deixem de opinar. E é isso então, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Desculpa mais uma vez essas músicas de fundo. A vizinha tá ouvindo aí um Alexandre Pires, umas porcarias aí. Então, tipo, pô, ninguém pode falar nada, né? O pessoal gosta. O que a gente pode fazer? E é isso então. Até o próximo vídeo, galera. Fui cuidar da minha vida e falou. Tchau.